everyone. Welcome to class. Today we'll start unit 3, okay? The name of unit 3 is I bought new shoes. Bought is the past tense of buy. Buy means comprar. Bought, comprou, okay? So today we are going to talk about some vocabularies, clothes, accessories, and to start, I'll pass you some vocabularies. It works like a review. Vai funcionar como uma revisão para vocês. Algumas peças de roupas, ok? So, I want you to repeat all these vocabularies, right? First, skirt. Sorry. Skirt. T-shirt. Shirt. Jacket. Hat. Shoes, dress, watch, necklace, boots, glasses, sunglasses, sweater, purse, backpack, shorts, pants, tie. All right, I want you to use all this vocabulary to describe the clothes you wear. Quando a gente vai descrever o que usamos, nós temos que usar o verbo wear, ok? So, the question is, what are you wearing? E vocês vão responder, I'm wearing, o que vocês estão usando. E vocês respondem, I am wearing. Ok, eu estou usando. And you describe all the clothes you are on. Ok, in this case, talking about me, I'm wearing a blue t-shirt and pants. Ok, what about you? What are you wearing? Right? Back to the unit. Back to the book here, students, we have the preview and we also have some clothes here, some clothes and accessories, right? We have the first here is watch. Watch means relógio, okay, is the first. Dress means vestido. Glasses is what I'm wearing here right now, okay? I'm wearing glasses. Não é uma roupa. Mas eu também uso o verbo wear, ok? Tem uma confusãozinha aí em relação ao uso do wear e do use. I use the computer and I wear glasses. Então, eu coloco óculos em mim, então I wear, ok? Então, t-shirt, I wear a t-shirt. The computer, the pencil, I use, ok? I wear glasses and I use a pencil, all right? A t-shirt, I'm wearing a blue t-shirt, okay? Skirt means saia. Pants means calça, okay? I am not wearing pants right now. I'm wearing jeans. That is the same thing, right? Pants means calça. Jeans means calça as well. The difference is the fabric. Fabric is tecido. Então, a diferença aí é o tecido. This guy here is wearing pants. I think it's pants. It seems to be pants for me. I think it's pants. And I am wearing jeans, ok? Jacket means jaqueta. Shoes, sapatos, ok? Now, I'm going to pass a listening here, and I want you to check the sequence that you listen all these vocabularies, all right? You are going to put the number according to what you listen. So, if they say pants, one, pants, you are going to put number one here, okay? So, na sequência que você ouvir, você vai colocando a numeração, all right? Ready? If necessary, repeat the audio. As many times as necessary. Repete quantas vezes vocês acharem necessário antes de prosseguir com o vídeo, ok? Unit 3. I bought new shoes. Track 1-17. 1. When did you buy that jacket? Oh, I bought it yesterday. 2. Is that a new watch? Yeah, it was a birthday present from my parents.
It looks really nice. Thanks. Three. Wow, Lisa, you're wearing a skirt. I don't often see you in a skirt. Yeah, I have a family dinner today, so my mom wants me to wear this. Four. Oh no. What's wrong? My shoes are dirty. I just bought them yesterday. Five. You look good in this dress. When did you buy it? I bought it 2 weeks ago. Six. What are you looking for? I'm looking for my glasses. I can't find them anywhere. They're over here, under the desk. Phew, thanks. Seven. Do you often wear t-shirts? Yeah, I do. This red one is my favorite. How often do you wear it? I wear it every week. Eight. Hey, look, is that Carl? Where is he? I don't see him. Over there, the guy in the light blue pants. Okay, good. If you didn't catch, you can repeat, okay? If you didn't get the answers, se você não conseguiu pegar as respostas, repete o áudio novamente, não pegue aqui. Agora eu vou passar as respostas, okay? Let's check it out. What number is it for watch? Watch is number 2. Dress, number 5. Here, 5. Glasses, number 6. T-shirt, number 7. Shirt, number 3. Pants, number 8. Jacket, number 1. Shoes, number 4. Let's check it out. Okay. The second. The same vocabulary from letter A, you are going to use here in letter B. Os mesmos vocabulários lá da letra A, vocês vão usar aqui, vocês vão utilizar na letra B. Eles são divididos em grupos, ok? Top, footwear, buttons and accessories. Ok, tops são todas essas partes que a gente usa na parte superior do nosso corpo, no nosso tronco, ok? Footwear, calçado, a gente coloca nos nossos pés, óbvio. Buttons, na parte inferior. And accessories são os nossos acessórios, ok? Glasses are accessories, alright? That's one example here for you, a hint. Então, vocês vão pegar cada um deles e colocar no lugar correto. This one here, I'm going to check in class, ok? I'm not going to check here with you right now. Então, alguns exercícios eu vou estar checando com vocês aqui durante os vídeos. Outros exercícios serão checados apenas na sala de aula quando a gente retornar. This is one of them, right? Esse é um deles. So, take your time and answer the activity. Turn to page 28. We have here the listening. Let's listen to a conversation, right? It's a conversation between Maya and Nadine. In the first spot here, number one, are you ready, Maya? Ready means pronta. So, você está pronta, Maya? No, I don't have anything to wear to the party. Não, não tenho nada para usar na festa. And we have here two other options to replace for party. Party means festa. E eu tenho mais duas palavrinhas que eu posso estar substituindo aqui nessa conversação. Barbecue, that means churrasco. Dance, uma balada, dança. But you went shopping last week. Mas você foi às compras na semana passada.
this blue word that we have two words to replace, duas palavrinhas para estar repondo aqui, ó, para estar substituindo. Last week, semana passada. 2 days ago, 2 dias atrás. On Saturday, no sábado. Yeah, but I bought a nice blue skirt. Yeah, and I bought a nice blue skirt. Sim, e eu comprei uma blusa azul bacana, uma blusa legal. Number 3, okay, great. Do you have a top? Okay, ótimo. Você tem uma blusa? I also can translate top like that. Eu posso traduzir esse top como isso, como uma blusa comum, ok? Ou até mesmo como um top, ok? Yes, my mom gave me a new top a few days ago. Sim, a minha mãe me deu uma blusa nova alguns dias atrás, poucos dias atrás. A new top I can replace, I can change for a blouse, uma blusa, a new blouse, uma nova blusa, any shoes, algum sapato, some new shoes, algum novo sapato, right? Number 4. So, what's wrong? Então, qual é o problema? This expression here, what's wrong? Qual o problema? We have two more expressions that have the same meaning, com o mesmo significado. Duas outras expressões que significam exatamente a mesma coisa. What's the problem? What's the matter? Okay? What's wrong? What's the problem? What's the matter? That's the same thing, right? My outfit looks like a school uniform. Okay. Now, Maya has a beautiful top. She has a beautiful skirt, but the outfit, o conjunto todo, is like a school uniform. Ficou parecendo um uniforme escolar. Esse é o problema, ok? Now, I'm going to pass all the conversation. Pay attention to the pronunciation after. I want you to stop and read yourself. Você vai ouvir, prestar muita atenção em todas as pronúncias, os vocabulários. Aí você para e faça a leitura você mesmo. Unit 3, Track 1-18. Are you ready, Maya? No, I don't have anything to wear to the party. But you went shopping last week. Yeah, and I bought a nice blue skirt. Okay, great. Do you have a top? Yes, my mom gave me a new top a few days ago. So what's wrong? My outfit looks like a school uniform. Okay, now let's go to the grammar. Today we are going to be learning the simple past. We studied before the simple present. Okay. A gente estudou anteriormente o simple present, ainda em sala, remember, do and does. E hoje a gente vai dar início ao simple past, que é o uso do did. Okay? We have some words here, they are very important in this unit. So essas palavrinhas serão bastante usadas nos exercícios que vem a seguir. Recently, that means recentemente. Just, that means apenas, but in this case here, has a different meaning, has a different usage, in fact. A gente vai usar ele de uma forma diferente. A gente usa o just para enfatizar que algo acabou de acontecer. Então, quando eu falo, I just started my class, então eu acabei de começar a aula. Nessa frase, I just bought them. I just bought them, mean acabei de comprá-los. Então, não significa apenas ou somente nesse uso aqui. Então, quando a gente estiver usando nessa estrutura aqui de passado, é para enfatizar que algo acabou de acontecer. Então, os seus sapatos são novos? Sim, acabei de comprá-los. Então, como é que eu vou dizer isso? Eu acabei de comprá-los? Eu vou usar o just. Ok? Então, já finalizou suas atividades? Sim, acabou.
acabei de finalizar. Então você vai usar o just. Yes. Okay? I've just finished them. Então a gente vai usar o just nesse sentido aqui. O recently é recentemente. Então, did you get it recently? Você comprou, ok? Você a comprou recentemente. Também temos uma curiosidade aqui. O get, ok? Que também pode ser usado como comprar, ok? Ele tem vários significados. É um verbo que tem vários usos. É, e aqui, nesse sentido, ele está como comprar, como o buy. Então, nessa frase, eu poderia estar substituindo. Did you buy it recently? Or did you get it recently? And we have last and ago, ok? Last comes before the time word. And ago follow the word that represents the time. Então, o last, ele vem antes da palavra tempo. No caso, vou dar um exemplo aqui para vocês. Last week. Week é a palavra que representa o tempo aí. Então, o last, ele veio antes. Então, last week. Já o ago, ele sempre segue a palavra, ok? Ele segue a palavra que representa o tempo. No caso, a week ago. No caso, uma semana atrás. Então, esse vem antes e esse vem depois da palavra. Esse é o uso. Então, fica atento aí. Quando eu quero falar semana passada, last week. Mês passado, last month. No verão passado, last summer, ok? 2 dias atrás, 2 days ago. The examples we have here, last weekend, last night, last week, last month. Final de semana passado, noite passada, semana passada, mês passado. 2 days ago, 2 dias atrás, a week ago, uma semana atrás, a couple of months ago. When I say a couple of months ago, I mean two, ok? Couple é casal. Então, a couple of months ago, 2 meses atrás, a year ago, 1 ano atrás, ok? I like your sweater. Did you get it recently? Ok? It's like a compliment. A pessoa fez um elogio, then she answered, yes, I bought it last week. Quero chamar a atenção de vocês para o uso desse it e para o uso do then, que é muito importante e muitas pessoas não usam, ok? Vou trazer um pouquinho aqui de como a gente usa no português, que a gente também não tem muito costume de usar, ok? Então, vamos lá. Quando eu pergunto para você assim, when did you buy your book? When did you buy your book? Quando você comprou o seu livro? Aí você fala, I bought yesterday. Eu comprei ontem. This sentence is not right. Essa frase ela não ficou correta. O que ficou faltando aí no caso? O it ou then. No caso da frase que eu dei como exemplo, I said your book. A frase está no singular. Então, book está no singular. Eu vou usar o it. Em português, eu o comprei ontem. Ficou faltando. Então, mesmo no português, estaria errado. Mas quando a gente fala, ah, eu comprei ontem. Então, né, a gente acaba usando dessa forma e passa despercebido. E no inglês também a gente acaba passando e falando, mas está incorreto e não pode. Então, when did you get your book? I got it. I got it yesterday. If I ask using plural, like, when did you get your books? I got them yesterday. Ok? When did you finish your exercise? I finished it yesterday. If I ask in plural, when did you finish your exercises? I finished them yesterday. Então, é importante estar usando sempre esse it ou them de acordo com o objeto aí que eu usei, de acordo com, né, a perguntinha. Prestem atenção e fiquem bem atentos a isso aí. Look, did you get it recently? Yes, I bought it last weekend.
In the plural, are those new sneakers? Yes, I just bought them because sneakers is in plural. Sneakers means tênis. Okay? Are those new sneakers means esses tênis são novos? Yes, I bought them 2 days ago. Let's check practice with some exercise in here. Complete the sentences using last and ago. Then answer the question. This exercise here, I'm going to check in class. Esse é um dos exercícios que eu vou checar na sala de aula, tá? You are going to complete using last and ago. Lembra lá da regrinha? Last comes before, ago follows. Okay? Então, last ele vem antes do tempo, da palavrinha que representa o tempo. E ago ele vem depois da palavrinha que representa o tempo. Então, você vai completar aqui, ok? And we are going to check in class. Pause the video. Você vai pausar o vídeo aí. E aí a gente checa na sala assim que voltarmos, ok? Back to the video. The comprehension, we are going to complete this conversation here using the listening, all right? I'm going to pass the listening. You listen and write. You are going to use this vocabulary, but I'm going to... All right. Bigger. Okay, good. Unit 3, track 1-20. Dad, I need new clothes for school. But you already have so many clothes. What about that blue dress you have? Dad, I bought that dress 2 years ago. It's too small now. Okay. How about this green blouse? Mom gave it to me last summer, but I tore it a week ago. All right. Let's go shopping this weekend. Okay, if you think it's necessary, you can repeat the audio, okay? Se achar necessário, vocês podem estar repetindo o vídeo, okay? So, that's it for today, guys. See you next class and bye!